E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Tio DVD Hobbies. Vamos lá para mais um passeio com o DJI Mavic 2 Pro. Estou fazendo voozinho aqui, ó, costurando as árvores. Vamos lá para o passeio. Estou próximo a uma rodovia aqui, pessoal. Então se vocês ouvirem som de carros passando, normal, ok? Já vai deixando o like aí no vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho para vocês ficarem por dentro de todas as novidades aqui do canal Tio DVD Hobbies. Se vocês quiserem adquirir um drone igual a esse, entre em contato aí com o Jair da Drone Livre. Vou deixar todos os dados da loja aí na descrição do vídeo. Olha só, sensor de obstáculo atuando. Máquina top, né pessoal? Auxilia bastante aqui a gente no voo. Se você tem um drone e não é homologado, e você quer homologar ele, deixar ele tudo certinho, entre em contato aí com o José Carlos. Vou deixar todos os dados dele também na descrição do vídeo, ok? Show, pessoal! Só explorando aqui a região. Tem bastante árvores por aqui. Ali tem uma rodovia. E vamos em frente aqui. Tomar cuidado com postes, né? Tomar cuidado com possíveis interferências aqui que possa atrapalhar o nosso voo, né? Nosso passeio. Legal, daqui a pouco eu vou revelar para vocês aonde eu estou e o que que eu estou fazendo aqui, pessoal. Ó, aqui tem uma rodovia. Vamos olhar para lá. Tá vindo um ônibus. Vamos olhar para cá. Passou um carro. Bom, vamos subir aqui. Vamos subir margeando a rodovia aqui, ó. Aqui pelo mato. Olha, lá em cima tem um Cristo Redentor lá. Vamos subir lá para ver? Demorou. Vamos margeando aqui a rodovia. Ali, ó, o rapaz descendo de bike ali. Será que ele viu o drone? Deve ter visto, né? Ó, tem uma antena lá também, ó. Uma antena de celular. Vamos subir um pouquinho aqui. O sinal já deu uma pipocadinha. Vamos, olha que curvona, pessoal. Aqui, ó. Ó a motoca vindo aí, ó. Show! Opa, o sinal já ficou bem ruim aqui. Vou dar mais uma subidinha. Ó, tem uma placa aqui da rodovia. Ali não tá vindo ninguém. Pra cá também não tá vindo ninguém. Então vamos atravessar. Aê! Vou atravessar e subir. Aí o sinal deu uma melhorada. Agora dá pra seguir aqui, pessoal. Tô esperto com esse negócio de sinal agora, viu? Vamos bem rasteiro aqui, ó. Subindo o morrão. Ó, passou uma motocona barulhenta aqui do meu lado agora. Ó, rápido e rasteiro. Pegou uma interferência aqui de alguma coisa. Não sei o que é, o sensor de cima. Não tem nada em cima do drone. Olha a torre de celular, pessoal. Que gigantesca. Vamos subir aqui. Passar por cima dessas arvorezinhas. Passar raspando aqui. Olha a altura da torre, pessoal. Vamos subir lá? Olha que sensação gostosa, pessoal. Ó. Aí, será que dá interferência? Será que tem alguém ali em cima? Olha que cidadezinha simpática, pessoal. Agora já dá pra ver a cidade toda daqui de cima. Essa é a torre de celular, ó. Olha, tinha um urubu ali. Nem tinha visto ele, pessoal. Só vi a hora que ele saiu voando. Será que ele fez ninho aí? Olha lá, tem outro. É o casal. O urubu e a urubua. Tem mais um lá. Olha só os bichos aonde fizeram um ninho, pessoal. Olha que vista legal, pessoal. Olha lá o urubuzão lá. Tá, por enquanto ele tá sossegadão lá. Espero que ele não se incomode com o drone. Os outros dois se incomodaram e saíram voando, né? Olha lá, tá bem quietão. Ah, saiu voando pra cima, mas ele tá ali ainda. É urubu mesmo? Eu acho que é, né? Vamos ver que ave que é essa.
Fazendo uma órbita manualmente aqui, pessoal. Tô treinando, tô ficando bom. Daqui a pouco eu falo pra vocês a cidade que eu estou ali, os bichão ali, ó. Só rondando. Vou agilizar essa órbita aqui. Olha o bichão ali, ó. É um urubu ou não é um urubu? Vamos ver. Deve ser. Vou aproximar mais dele aqui. Esse aí é valente, ó. Esse aí não saiu voando, não. Esse aí encarou o desafio, ó. Olha só. Dá pra fazer a inspeção na torre aí, pessoal? Dá, né? Tranquilo, ó. Aí. Ah, agora se incomodou, agora saiu. Vamos subir e vou à torre de cima. Olha aí, pessoal, no topo da torre, ó. Que sensação legal. E nada de pipocar sinal, nada, viu? Não interferiu em nada no sinal do drone, ó. Uma delícia ficar brincando aqui, pessoal. Olha aí. Que legal, meu. Parece que tem um N desenhado na plataforma ali, ó, gravado na plataforma. Olha que top, galera. Show ou não? Dá pra subir mais, ó. Olha que vista legal. Show, né? Mas o subir aqui não foi pra ver a torre. Foi pra ver o Cristo ali. Vamos lá dar uma olhada no Cristo lá. Não tem ninguém, ó. Vazio, vazio. É final de semana, sabadão. Essa cidade aqui, pessoal, chama Oliveira. Oliveira. Ó, tem outra torrezinha aqui, ó, menor. Essa cidade chama Oliveira. É interiorzão de Minas. Eu estou em viagem, né, para o interior de São Paulo, que faz divisa com o sul de Minas. E aí eu parei para dormir aqui com a família, né? Porque estava bem cansado da viagem, viagem de carro aí de Salvador ao interior de São Paulo é bem cansativa. Olha aí, pessoal, que imagem top pelas costas do Cristo Redentor aí e a cidade de Oliveira de fundo. Cidadezinha bem simpática. Você vê placas na Fernão Dias, né? Entra, fica uns 5 km para dentro, né? É uma cidadezinha bem simpática mesmo. Uma cidadezinha bem gostosa aí de interior. Não é muito grande. É uma cidadezinha muito bonita. Olha aí. Não é tão pequenininha também, não. Legal, né, pessoal? Aí eu não podia perder a oportunidade de fazer um voozinho aqui, né, pessoal? Registrar para vocês aí a minha passagem aqui por Oliveira. Vamos iniciar uma órbita aqui. Vamos ver se eu consigo. Tô treinando, fazer manualmente. Tô aprendendo, né, pessoal? A máquina já voa praticamente sozinha, né? Tem que aprender a fazer uma coisinha ou outra também manualmente. O sinal de vez em quando dá uma triscadinha. Mas tá firme o sinal. Eu estou na posição aqui um pouco desfavorável também. Depois vocês vão ver aí. Olha que legal, pessoal. O Cristo Redentor de Oliveira. Não é o Cristo Redentor do Rio de Janeiro, tá, pessoal? É o de Oliveira esse aqui. É próximo de BH. Fica uns 100 km mais ou menos de BH. Sensacional a paisagem do interiorzão, né, pessoal? Pô, eu gosto pra caramba. Interior de Minas, interior de São Paulo. Ó, tá precisando de uma manutenção esse Cristo aí, ó, Prefeitura de Oliveira. Olha aí, tá meio descascada a pintura aí, ó. Tá meio desgastado já, hein? Tem que dar um trato aí, ó. No Cristo Redentor, atração turística aí da cidade aí, ó.
minha órbita até que tá ficando redondinha. Se coloca no automático, fica perfeito, né? Mas na mão assim, às vezes dá uma escorregadinha ou outra. Show, pessoal. Tem que ter o dedo bem suave aí. Já deixei escorregar demais, ó. Rotacionei demais. Muito legal. Opa, opa, opa. Deu uma aceleradinha aqui. Muito top, pessoal. Muito legal mesmo. Será que alguém já fez isso no Cristo Redentor do Rio de Janeiro? Quem sabe um dia, né? Nem sei se pode, na verdade. Alguém do Rio aí souber se pode ou não, manda imagens pra gente aí. Olha que legal aqui, ó. Parece que tá bem arrumadinho, né? Não sei se é fechado, se é aberto ao público. Mas eu tô aqui visitando com o drone. Cristo Redentor de Oliveira. Pessoal, vai deixando o like no vídeo aí. Ajuda o canal. Inscreva-se no canal, vocês que não são inscritos ainda. Ajuda o canal Tio DVD Hobbies crescer. Opa, tem uma moto ali, ó. Agora que eu vi, ó. Será que eu consigo descer lá? O pessoal deve estar pensando, nossa, o que é esse zumbido em cima? Tem um pessoal de moto ali. Deve ser turista, né? Ou é polícia? Não consegui identificar, não. Tô treinando, pessoal. Ó, meus movimentos no gimbal tá um pouco exagerado ainda. Mas devagarinho eu vou ficando bom nesse negócio aqui. Vou aprendendo a pilotar o drone. Fazer uns takes bem legais pra vocês aí. Só hobby também, não uso pra fins profissionais, né? Um pouquinho que eu sei já dá pra me divertir aí e gravar alguns vídeos para vocês. Tá aí, Cristo Redentor de Oliveira. E a galerinha que tá aqui de moto, vamos ver o que que é. Acho que eu tô bem em cima deles aqui. Ah, não é turista não, ó. A galerinha ali, ó. O que será que eles estão aprontando? Será que eles viram drone? Será que não viram? Ah, não vou fuçar com esse povinho não. Deixa eles aí. Não sei o que que eles estão aprontando aí, né, pessoal? Deixa eles quietinhos aí, né? Vamos virar aqui, ó, rapidinho. E picar a mula daqui. Muito legal, né? A imagem do Cristo. Eu ia fazer um take de costa. Acabei nem fazendo, né? Mas olha aí. Vou voltar lá, vou fazer, vai. Ainda tem um pouquinho de bateria ainda para fazer. Vamos tentar fazer uma órbita aqui. Eles estão quietinhos, sentados lá. Não esboçaram reação nenhuma, né? Negativa enquanto ao drone. Olha aí, pessoal, que legal essa imagem, ó. Ó. Que show. Aí para aqui. Opa, escorregou muito. Afastando. Olha que show, ó. Top, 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 galera. Cristo de Oliveira. Show. Aqui perdeu o sinal. É porque entrou bem atrás do prédio que eu tô aqui, pessoal. Olha, agora eu tô cego aqui. Vou tentar restabelecer o sinal. Aí, tô sem sinal de vídeo. Consegui restabelecer o sinal aqui, não.
Desconectado, pessoal. Bom, tá em failsafe. Algum momento ele vai voltar. Voltou, pronto. Pegou sinal. Pegou, parou de novo. Daqui a pouco ele retorna aí. Vamos ver. Ainda estou sem sinal de vídeo. Aqui tem um obstáculo bem na minha frente, que daqui a pouco vocês vão entender. Eu vou mostrar para vocês o tamanho do obstáculo que tem aqui. Estou sem sinal nenhum de vídeo aqui, pessoal. Opa! Voltou. E parou de novo. Ah, deixa eu subir mais um pouco. Sem sinal de vídeo, pessoal. Acontece, né? De vez em quando ele ajusta, de vez em quando ele perde. Paciência, vou tentar resgatar aqui o sinal. Estou sofrendo ultimamente com esse negócio de perda de sinal, viu, pessoal? Aí, tá voltando. Sinal restabelecido. Vou cancelar o retorno aqui e assumir manualmente. O retorno. Show! Agora eu estou no comando de novo, pessoal. Maravilha! Deixa eu chegar um pouquinho mais pra cá. Tem uma barreira enorme aqui na frente. Foi o único lugar mais cômodo que eu achei para gravar o vídeo aqui, mas infelizmente teve esse imprevisto aí, mas dessa vez foi culpa minha, não foi culpa do drone, não. Vou mostrar pra vocês onde eu tô aqui, pessoal. Vocês vão entender. Olha as árvores aí, comecei o vídeo aqui, né? Nessas árvores. Vamos passar por aqui. Tem uma formiga picando minhas costas aqui, pessoal. Tá louco? Passar por aqui. Vou tentar fazer uma arte aqui, ó. Passar aqui no meio. Dá uma aflição. Vamos descer por aqui. Margiando a rodovia. Já dá pra me ver ali, né, ó. Sentadinho ali, opa, um fio bem na frente aqui, ó. Ó, esses fios, falar pra você, viu, dá cada surpresa na gente, falar pra você, cada susto na gente. Eu tô aqui, pessoal, ó, com o goggles. Não sei por que a gente fica com o goggles, a gente fica olhando pra cima, assim, ó, às vezes pra baixo, né? Mas tô aqui sentadinho aqui, pessoal, ó. Vou mostrar pra vocês aonde que tá o Cristo lá, ó. Tem o hotel e o Cristo tá bem lá atrás. A hora que. É, na verdade não tá aparecendo o Cristo ali, tá aparecendo só a caixa d'água, né? Deixa eu chegar aqui. Ó, lá tá o Cristo, ó. Então a hora que eu fiz aquele take de costa, entrou atrás do hotel. Aí pegou a interferência do prédio aí do hotel, ó. Pit Stop Hotel, hotelzinho bacana, viu, pessoal? Se vocês estiverem passando pela Fernão Dias procurando lugar para dormir aí, ó. Um hotelzinho bem legal aí pra vocês se hospedarem aí, bem familiar, cafezinho da manhã, show de bola. Muito bom. Show, pessoal. Mais uma lição aí. Tô aprendendo, tá? Não sou perfeito, não sou nenhum mestre. De vez em quando acontece os imprevistos de perda de sinal, mas é bom que eu compartilho com vocês e todo mundo vai aprendendo um pouco, né? Show, pessoal.
tirar o óculos aqui para falar com vocês. Valeu! Então deixa o like aí no vídeo, inscreva-se no canal você que não é inscrito ainda, ative o sininho, você ficar por dentro aí de todas as novidades do canal Tio DVD Hobbies. Me siga no Instagram também, @TioDVDHobbies. E se você quiser comprar um drone igualzinho a esse, entre em contato aí com o Jair da Drone Livre. E se você ainda não tem o seu drone homologado, entre em contato com o José Carlos. Vou deixar todos os contatos aí na descrição do vídeo. Valeu, pessoal! Muito obrigado por assistir, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!